If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. para Haggai. Essa palestra vai tratar sobre Ageu, com alguns outros componentes anexados, o título Um Chamado à Santificação. E tem várias lições que nós podemos aprender desses profetas. Nosso texto base, Romanos 12, verso 2, e não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. A nossa igreja precisa de uma transformação, e a igreja consiste de indivíduos, portanto, nós precisamos. De uma transformação. Um apelo para construir a igreja. Os primeiros versos do profeta Ageu. No primeiro dia do sexto mês do segundo ano do reinado de Dario, a palavra do Senhor veio por meio do profeta Ageu ao governador de Judá, Zorobabel, filho de Seratiel, e ao sumo sacerdote Josué, filho de Gesodac. Portanto, estamos lidando com a liderança, o governo. E ao sumo sacerdote Josué, filho de Jesodaque, estamos lidando também com o um componente sacerdotal. Assim, de Senhor dos Exércitos, este povo, estamos lidando também com o povo. Portanto, estamos lidando com a Igreja, no mesmo contexto em que estiveram essas primeiras cartas, inclui a hierarquia e o povo não entidades separadas. Este povo afirma, ainda não chegou o tempo de reconstruir a casa do Senhor. E a palavra do Senhor veio e disse, acaso há é tempo de vocês morarem em casas de fino acabamento, enquanto a minha casa continua destruída? Agora, assim diz o Senhor dos Exércitos, veja onde seus caminhos os levaram. Portanto, está falando a igreja como um todo, ao componente governamental, ao componente sacerdotal, ao povo, dizendo, o povo diz, ah, não é tão sério tudo, não é tempo de construir a casa do Senhor. O Senhor vem, mas ainda está longe no nosso contexto de hoje, nós não temos que... Nos preocupa tanto. Nós podemos viver em nossas casas de fino acabamento e ter um certo conforto, e a igreja está em ruínas. A casa não está sendo construída. A casa é um símbolo da igreja. Portanto, nós somos aconselhados a buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas nos serão acrescentadas. O verso seis diz: você tem plantado muito e colhido pouco. Vocês comem, mas não se fartam; bebem, mas não se satisfazem; vestem-se, mas não se aquecem. Aquele que recebe salário recebe para colocá-lo numa bolsa furada. Esta é a condição nauticeana da igreja. E assim diz o Senhor dos Exércitos: vejam aonde seus caminhos os levaram, subam um monte para trazer madeira, construam um templo para que eu me alegre e nele seja glorificado, diz o Senhor. Nós temos um chamado ao serviço e não há chuva. Esperastes muitos, mas eis que veio a ser pouco. Esse pouco, quando o trouxesse para a casa, eu dissipei com um sopro. Por que causa? Disse o senhor dos exércitos. Por causa da minha casa, que está deserta, enquanto cada um de vós corre à sua própria casa. Estamos todos ocupados com o nosso negócio. O trabalho do Senhor está em segundo plano. Deveria ser o contrário. O trabalho de Deus deveria estar em primeiro lugar, e as outras coisas seriam acrescentadas. Por isso, retenho o céu sobre vós, o orvalho. Não há derramamento do Espírito, porque não há seriedade em nós. E a terra detém os seus frutos. E mandei vir a seca sobre a terra, e sobre os montes, e sobre o trigo, e sobre o mosto, e sobre o azeite, e sobre o que a terra produz, como também sobre os homens, e sobre o gado, e sobre todo o trabalho das mãos. E mesmo assim não acordamos. Agora vamos dar uma olhada nesse aspecto. Quem deve construir? O verso 12 diz: Lembre-se que nós temos os mesmos partidos: Zorobabel, Josué e todo o restante do povo. É uma igreja inclusiva. Há uma tendência tão grande hoje em dia de partir o bolo em dois componentes, em dois pedaços, onde um domina sobre o outro. O povo de Deus não é assim. É inclusivo. Obedeceram a voz do Senhor, seu Deus, e as palavras do profeta Ageu, assim como o Senhor, seu Deus, o enviara, e temeu o povo diante do Senhor. Então Ageu, mensageiro do Senhor, falou ao povo conforme a mensagem do Senhor, dizendo: Eu sou convosco, diz o Senhor. E o Senhor suscitou o espírito de Zorobabel, governador de Judá. Josué, sumo sacerdote, e todo o restante do povo. Há uma razão, porque isso aí é repetido vez após vez após vez. É para inculcar essa mensagem. Trabalho inclusivo, trabalho cooperativo na igreja. E vieram e fizeram a obra na casa do Senhor, seu Deus. No 24 dia do sexto mês, no segundo ano do rei Dario. Portanto, todos os profetas com os quais estamos lidando eram contemporâneos que lidavam com essa construção da estrutura, esta casa do Senhor. Vós sois o templo do Deus vivo, diz a Bíblia. Agora também temos que dar uma olhada na atitude dos construtores. E temos que dar uma olhada nas relações interpessoais dentro da igreja. Porque há um inimigo aí fora que, se ele conseguir destruir as relações interpessoais, se ele puder tirar a força de nossa mensagem, se ele conseguir desviá-la a uma via marginal, por mais bonita que seja essa rua marginal, então seu objetivo terá sido atingido. Outra vez, nós lemos no capítulo 2, verso 1. No sétimo mês, no vigésimo primeiro dia do mês, veio a palavra do Senhor por intermédio do profeta Ageu, dizendo, Fala agora a... E agora, outra vez, todos os componentes. Toda a temos outra vez. O governador, o sumo sacerdote, o restante do povo, toda a igreja. Dizendo, Quem há entre vós que tenha ficado, viu esta casa na sua primeira glória? E como a vedes agora, não é esta como nada diante dos vossos olhos comparada com aquela? Aqui estava o segundo templo, era uma sombra do templo anterior. Então vem o profeta e diz: Esforça-te. Então os menciona outra vez: Zorobabel, o governador, Josué, o sumo sacerdote, todo o povo da terra. Diz o Senhor, e trabalhai, porque eu sou convosco, diz o Senhor dos Exércitos. Segundo a palavra da aliança que fiz convosco quando saíste do Egito, o meu espírito permanece no meio de vós, não temais. O Senhor não abandonou a igreja. Então, aspecto da sacudidura da igreja. Ageu, capítulo 2, verso 6, porque assim diz o Senhor dos Exércitos, ainda uma vez, daqui a pouco, farei tremer os céus e a terra, o mar e a terra seca, e farei tremer todas as nações, e virá o desejado de todas as nações, e encherei esta casa de glória, diz o Senhor dos Exércitos. Que promessa messiânica magnificente! E é incrível como a nova tradução da linguagem de hoje consegue destruir esta mensagem messiânica. Porque diz, no mesmo verso: Vou fazer com que tremam todas as nações e as suas riquezas serão trazidas para o meu templo aqui em Jerusalém, e assim encherei o meu templo de beleza. Lá se foi, pelo ralo abaixo, a mensagem messiânica. Lá foi ela. E o que nós temos. É um drama terrenal que acontece em uma Jerusalém literal, que se encaixa na teologia dispensacionalista, mas está divorciada de seu poder, esterilizada em termos de sua força. Que pena. Agora, fiquemos um pouco nesse texto. Farei tremer todas as nações e virá o desejado de todas as nações. E encherei esta casa de glória, diz o Senhor dos Exércitos. Minha é a prata, meu é o ouro, diz o Senhor dos Exércitos. A glória desta última casa será maior do que a da primeira, diz o Senhor dos Exércitos. E neste lugar darei a paz, diz o Senhor dos Exércitos. Como que a glória do segundo templo seria maior do que a do primeiro templo? João Wesley escreve em suas notas explanatórias sobre Ageu 2, verso 7. Ele, felizmente, não tinha esta tradução moderna. Todas as nações, o que se cumpriu literalmente na derrota da monarquia persa pelos gregos, nas guerras civis e nas brigas entre os sucessores de Alexandre que seguiram o crescimento do poder romano pela sugestão de seus vizinhos e suas dissensões e guerras domésticas. O desejado, Cristo, o mais desejável de todas as nações, porque foi desejado por todos que conheceram sua própria miséria e sua suficiência para salvar aqueles que seriam a luz dos gentios, bem como a glória do seu povo Israel. Com glória, significa, o primeiro templo tinha sua glória em sua estrutura magnificente, ornamentos ricos e sacrifícios custosos, mas esta glória era terrena. O que nos é prometido aqui é uma glória celestial com a presença de Cristo nela. Ele quer o brilho da glória do Pai, que a glória da igreja apareceu em seu segundo templo. Em termos da reconstrução desta igreja templo? Sim, haveria uma sacudidura. Mas Cristo estaria nesse segundo templo e Cristo estaria em nosso meio também. Isso é uma promessa. Nós lemos no desejado de todas as nações, aquele que busca matar a sede nas fontes desse mundo beberá apenas para tornar a ter sede. Por toda parte estão os homens descontentes, anseiam qualquer coisa que lhes supra a necessidade espiritual. Unicamente um lhes pode satisfazer essa necessidade. O que o mundo necessita é Cristo, o desejado de todas as nações. Não ouro e prata no templo. A divina graça que só ele pode comunicar é uma água viva, purificadora, refrigerante e revigoradora. Então tem outra citação. Ela cita a e diz: Esse templo foi o edifício mais magnificente que o mundo já viu. Se referindo ao primeiro templo, ao templo de Salomão. Contudo, o Senhor declarou pelo profeta Geu, relativamente ao segundo templo, a glória desta última casa será maior do que a da primeira. Farei tremer todas as nações e verá o desejado de todas as nações. E encherei esta casa de glória", diz o Senhor dos Exércitos. Depois da destruição do templo por Nabucodonosor, foi reconstruído, aproximadamente 500 anos antes do nascimento de Cristo, por um povo que, de um longo cativeiro, voltara a um país devastado e quase deserto. Havia então entre eles homens idosos que tinham visto a glória do Templo de Salomão e que choraram junto aos alicerces do novo edifício porque devia -se ser tão inferior ao antecedente. Então ele perguntou: quem há entre vós que, tendo ficado, viu esta casa na sua primeira glória? E como a agora? Não é esta como nada em vossos olhos comparada com aquela? Agil 2, verso 3. Então foi feita a promessa de que a glória desta última casa seria maior do que a da anterior. Mas o segundo templo não igualou o primeiro em esplendor. Tampouco foi consagrada pelos visíveis sinais da presença divina que o primeiro tivera. Não houve manifestação de poder sobrenatural para assinalar sua dedicação. Nenhum fogo do céu, nada, nenhuma nuvem de glória. Foi vista enchendo o santuário recém-erigido? Nenhum fogo do céu? O Shekinah não mais estava ali? A arca propiciatório tinha sumido, escondido em alguma caverna pelos sacerdotes? O propiciatório, as tábuas do testemunho, não mais deviam encontrar-se ali? Nenhuma voz ecoava do céu? Para tornar conhecido ao sacerdote inquiridor a vontade de Jeová? Não passava de uma sombra do anterior? O desejado de todas as nações havia em verdade chegado a seu templo quando o homem de Nazaré ensinava e curava nos pátios sagrados. Com a presença de Cristo e com ela somente, o segundo templo excedeu o primeiro em glória. Se nós queremos ter esta glória do segundo templo, então nós temos que convidar a Cristo para estar em nosso meio. E a única forma de convidá-lo para o nosso meio, para o nosso coração é permitir que ele entre. É abrirmos a porta. Cristo em vós, a esperança da glória, a vossa santificação. A santificação. Justificação é nós estarmos em Cristo. É Cristo nos cobrindo com a sua justiça. Mas santificação. É Cristo em nós. A esperança da glória. Portanto, assim como Cristo agraciou esse segundo templo aqui, assim também tem que agraciar a nossa igreja. E para agraciar a igreja, ele tem que agraciar o templo da alma individual, porque nós somos pedras vivas construídas no templo. Mas Israel afastara de si o dom do céu que lhe era oferecido, com o humilde mestre que naquele dia saíra de seu portal de ouro, a glória para sempre se retirara do templo. Já eram cumpridas as palavras do Salvador: Eis que a vossa casa vai ficar no deserto. Aqui está outra citação do grande conflito, página 24. A glória desta última casa será maior do que a da primeira. Farei tremer todas as nações e virá o desejado de todas as nações. E encherei esta casa de glória, diz o Senhor dos Exércitos. O segundo templo não foi honrado com a nuvem de glória de Jeová, mas com a presença viva daquele em quem habita corporalmente a plenitude da divindade, que foi o próprio Deus manifesto em carne. O desejado de todas as nações, havia em verdade chegado a seu templo quando o homem de Nazaré ensinava e curava nos pátios sagrados. O que o mundo necessita é Cristo, o desejado de todas as nações. A divina graça que só ele pode comunicar é uma água viva, purificadora, refrigerante e revigoradora. Portanto, nós, Precisamos desta presença. Nós precisamos desta santificação. irmão White diz, os ferventes apelos e encorajamentos dados por meio de Ageu receberam ênfase adicional por meio de Zacarias, a quem Deus suscitou para lhe ficar ao lado nos apelos a Israel para que executasse a ordem de levantar-se e edificar. Portanto, esses profetas são tipologicamente importantes para o tempo no qual vivemos. A primeira mensagem de Zacarias foi uma garantia de que a palavra de Deus jamais falha, e uma promessa de bênção aos que dessem ouvidos à segura palavra da profecia. Zacarias, no oitavo mês do segundo ano de Darius, via a palavra Senhor ao profeta, Zacarias, dizendo O Senhor se irou fortemente contra vossos pais. Portanto, diz-lhes assim de o Senhor dos Exércitos, tornai vos para mim. Diz o Senhor dos Exércitos, e eu me tornarei para vós. Diz o Senhor dos Exércitos. E não sejais como vossos pais, aos quais clamavam os primeiros profetas, dizendo: assim diz o Senhor dos Exércitos, convertei-vos agora de vossos maus caminhos e das vossas más obras. Mas não ouviram, nem me escutaram, diz o Senhor. Vossos pais, onde estão? E os profetas, viverão eles para sempre? Contudo, as minhas palavras, os meus estatutos que eu ordenei aos profetas, meus servos, não alcançaram vossos pais. E eles voltaram e disseram: assim como o Senhor dos Exércitos fez tensão de nos tratar segundo os nossos caminhos, segundo as nossas obras, assim ele nos tratou. Apesar disso, nós temos a promessa de Zacarias. Portanto, assim diz o Senhor: voltei-me para Jerusalém com misericórdia. Nela será edificada a minha casa. Diz o Senhor dos Exércitos, e o cordel será estendido sobre Jerusalém. Clama outra vez, dizendo: Assim diz o Senhor dos Exércitos, as minhas cidades ainda aumentarão e prosperarão, porque o Senhor ainda consolará a Sião e ainda escolherá a Jerusalém. Portanto, nós não precisamos nos desesperar sobre a condição da igreja. Mas precisamos dar ouvidos ao chamado à santificação. Com os campos devastados, as escassas reservas de provisões rapidamente se esgotando, e rodeados como estavam por povos inamistosos, os israelitas prosseguiam ainda assim com fé, em resposta ao chamado aos mensageiros de Deus. E trabalhavam diligentemente para restaurar o templo arruinado. Era uma obra que requeria firme confiança em Deus. Enquanto o povo procurava fazer sua parte, buscando uma renovação da graça de Deus no coração e na vida, mensagem após mensagem era dada por intermédio de Ageu e Zacarias, com a certeza de que sua fé seria ricamente recompensada. Nós vivemos nos tempos antitípicos. Nosso salvador tem que ser reconhecido mais distintamente. Nós estamos tão envolvidos em doutrina, porque a doutrina, afinal de contas, é muito importante. E a doutrina nos mostra o caminho certo. E Paulo reconhece isso, dizendo: Prestai atenção à doutrina. Portanto, a doutrina tem sua importância, mas a doutrina não me salva. Mas o Salvador é que tem que ser reconhecido mais distintamente. Em muitos casos, nós colocamos a doutrina acima da salvação em Cristo. Ele tem que ser conhecido como a suficiência completa da sua igreja. Somente Ele pode aperfeiçoar a fé de seu povo. Temos tantas pessoas na igreja que acham que são os aperfeiçoadores dos santos. Nós não somos aperfeiçoadores dos santos. Cristo é o aperfeiçoador dos santos. Não deve haver luta pela supremacia em nosso meio. Nenhuma exaltação do eu. Não, irmãos, que exaltemos a Jesus e havemos de colher uma rica colheita. E eu, quando for levantado da terra, atrairei todos os homens a mim. Exaltai-o. Exaltai o santo. Proclamai-o o desejado de todas as nações. O primeiro entre 10 mil e o totalmente desejado. Que cada igreja em todos os lugares se apodere disto, com um intenso interesse para ajudar a avançar a causa. E enquanto vocês trabalharem por sua própria localidade, orem pela prosperidade geral e erguimento da igreja em todo o vasto campo da Seara. Precisamos de menos briga na igreja. Precisamos de mais harmonia na igreja. Não é fácil ser santo. A santificação é a obra de uma vida. É um processo de crescimento. Primeiro as folhinhas. E só no final aparecem as frutas. Ao vigésimo quarto dia do nono mês, no segundo ano de Dario, veio a palavra do Senhor, intermédio do profeta Ageu dizendo, assim diz o Senhor dos Exércitos, pergunta agora aos sacerdotes acerca da lei, dizendo, se alguém levar carne santa, note bem essas palavras. Isso é importante para a igreja, porque isso aí é outro problema. Esta noite eu me refiro a um problema totalmente diferente. Se alguém leva carne santa na ola de suas vestes, e com ela tocar no pão, ou no guisado, ou no vinho, ou no azeite, ou em outro qualquer mantimento, porventura ficará isso santificado. E os sacerdotes responderam: não. E disse a Geu: se alguém que for contaminado pelo contato com o um corpo morto tocar em alguma dessas coisas, ficará ela imunda? E os sacerdotes responderam, dizendo: sim, ficará imunda. Ou seja, o que é mais fácil? Tornar uma coisa santa ou tornar uma coisa imunda? Tornar-a limpa. Então respondeu a Geu, dizendo: assim é este povo, e assim é esta nação diante de mim. Diz o Senhor. E assim é toda a obra de suas mãos e tudo que ali oferecem, imundo é. Uau, isso é uma boa de uma condenação. Eu intitulei essa sessão aqui de Frutos. Verso 15: Agora, pois, eu vos rogo, considerai isto. Desde este dia em que diante, antes que se lançasse pedra sobre a pedra no templo do Senhor, antes de que sucedessem estas coisas, vinha alguém a um montão de grão de 20 medidas e havia somente dez. Quando vinha ao lagar para tirar 50, havia somente 20. Simplesmente não há suficiente para satisfazer feri-vos com queimadura e com ferrugem, com saraiva, em toda a obra de vossas mãos. E não houve entre vós quem voltasse para mim, diz o Senhor. Considerai, pois, vos rogo, desde esse dia em diante, desde o vigésimo quarto dia do nono mês, desde o dia em que se fundou o templo do Senhor, considerai essas coisas. Porventura, há ainda semente no celeiro? Além disso, a a figueira, romeira, oliveira, não tem dado seus frutos, mas desde esse dia, vos abençoarei. Nada feito. Se nós vestimos a camiseta e irmos ao trabalho, teremos a bênção. E haverá uma sacudidura das nações, um livramento do povo de Deus. Verso 20: Veio a palavra do Senhor de segunda vez a Ageu, aos 24 dias do mês, dizendo: Fala -a. Zorobabel, o governador, dizendo: Farei tremer os céus e a terra, e transtornarei o trono dos reinos. E destruirei a força dos reinos dos gentios e transtornarei os carros e os que neles andam. E os cavalos e os seus cavaleiros cairão, cada um pela espada de seu irmão. Aqui está a predição dos tempos do fim. Naquele dia, dizem o Senhor dos Exércitos: tomar-te-ei, Zorobabel, servo meu filho de Selatiel, diz o Senhor, e te ei como o um anel de selar, porque te escolhi, diz o Senhor dos Exércitos. Portanto, esta igreja vai sobreviver, mas não de forma incondicional. E que consenso tem o templo de Deus com os ídolos? Porque vós sois o templo do Deus vivente, diz 2 Coríntios 6,16. Como Deus disse, neles habitarei e entre eles andarei, e eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Esta é a promessa. Por isso, saí do meio deles, apartai-vos. Há uma condição. Se nós queremos ser representantes de Deus, estarmos de pé nos últimos dias, apartai-vos. E não toqueis nada imundo, e eu vos receberei. É fácil contaminar na igreja. Não é tão fácil trazer santidade na igreja. E eu serei para vós, Pai, e vós três para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso. Não há diferença entre o Antigo e o Novo Testamento. O mesmo Deus está reinando. Efésios 2,19, assim que já não sois estrangeiros, nem forasteiros, mas com os cidadãos dos santos e da família de Deus. Edificado sobre o fundamentos dos apóstolos e dos profetas, de que Jesus Cristo é a principal pedra da esquina. Portanto, esse é o templo sobre o qual estamos construindo. É a igreja. No qual todo edifício bem ajustado cresce para templo santo no Senhor. No qual também vós juntamente sois edificados para a morada de Deus em espírito. Portanto, este é o antítipo. Esta nossa igreja é o antítipo. E se referindo à santificação, quando se trata de levar o desejado de todas as ações para dentro da igreja. Que consiste de pedras vivas, indivíduos, que somos nós. Então há o bater a porta, Laodiceia, e cabe a cada indivíduo abrir a porta para permitir que aconteça o processo de santificação. Cristo em vós. Portanto, nós temos que tirar algumas lições sobre como fazê-lo. E o jeito de fazê-lo é dar uma olhada em alguns indivíduos da Bíblia que, de fato, alcançaram a santificação. As orações de Daniel. Ao aproximar-se o tempo para a terminação dos 70 anos, e aliás, isso aí tudo vem do livro Santificação, e esta é a lição que nós temos que aprender para termos uma igreja santificada. Daniel começou a preocupar-se grandemente a respeito das profecias de Jeremias. Nós já falamos sobre isso. Vira que estava próximo o tempo em que Deus haveria de dar outra oportunidade a seu povo escolhido, e que, mediante Jesus, humilhação e oração, importunava o Deus do céu em favor de Israel com essas palavras: Ó oh Senhor, Deus grande e tremendo, que guardas o conceito e a misericórdia para com os que te amam e guarda os seus mandamentos. Pecamos, nós já falamos sobre esta atitude inclusiva dele, e cometemos iniquidade e procedemos impiamente. Nós temos que reconhecer que nós não somos tão bons como pensamos. Fomos rebeldes, apartando-nos dos teus mandamentos e dos teus juízos, e não demos ouvidos aos teus servos, os profetas. Nós certamente somos culpados disso na igreja. Que em teu nome falaram, aos nossos reis, nossos príncipes e nossos pais, como também a todo o povo da terra. Zelo e fervor é uma condição. Que zelo e fervor caracterizam suas súplicas. A mão da fé se alça para agarrar as infalíveis promessas do Altíssimo. Sua alma luta em agonia ele tem evidência de que sua oração é ouvida, sabe que a vitória é sua. Se nós, como um povo, orássemos como Daniel, e lutássemos como ele lutou, humilhando nosso coração perante Deus, haveríamos de presenciar tão notáveis respostas às nossas petições, quantas que foram dadas a Daniel. Ouvi como ele expõe o seu caso à corte celestial. Inclina, ó Deus meus teus ouvidos, e ouve, abre os teus olhos, e olha para a nossa desolação. E para a cidade que é chamada pelo teu nome, porque não lançamos as nossas súplicas perante a tua face, fiados em nossas justiças, mas em tuas muitas misericórdias. Nós temos tantas pessoas na igreja que creem que são justas e que querem forçar essa justiça para cima de todo mundo na igreja. E isso causa tanta divisão como o grande liberalismo na igreja. Ó Senhor, ouve, ó Senhor, perdoa, ó Senhor, atende-nos e opera sem tardar por amor a ti mesmo, ó Deus meu, porque a tua cidade e o teu povo são chamados pelo teu nome. Ao prosseguir a oração de Daniel, o anjo Gabriel vem voando das cortes celestiais para dizer que as suas petições foram ouvidas e atendidas. Uau! Nós precisamos disso. Aqueles que professam estar santificados, ao passo que não têm nenhum desejo de examinar as escrituras ou lutar com Deus em oração por uma compreensão mais clara da verdade bíblica, não sabem o que é a verdadeira santificação. Isso é bem importante. Eu penso que nós temos que estudar outra vez, de uma forma renovada, estudar a palavra de Deus. Temos tantas camadas, será que estamos satisfeitos com citar alguns versos de memória aqui e ali, sem integrar toda a história? Precisamos buscar a sabedoria de Deus. A mais diz: na ocasião que acabava de ser descrita, o anjo Gabriel deu a Daniel toda a instrução que ele estava habilitado a receber. Mas alguns anos mais tarde ele disse a Deus: eu preciso mais, me dê mais. Será que nós fazemos isso? Quando nós vamos à igreja e recebemos todas as instruções que podemos aguentar naquela hora. Será que então estamos satisfeitos de viver o resto da vida com aquela informação? Isso é como se assentar para comer uma ceia e dizer: bem, esta ceia foi boa. Eu não tenho que mais comer pelos próximos 20 anos. Eu levantei os meus olhos e olhei e vi um homem vestido de linho e os seus lombos cingidos com ouro fino de Ufás. E seu corpo era como turquesa, e seu rosto parecido a um relâmpago. Esse texto aí é incrível! O que, é que está acontecendo com Daniel aqui? Ele pede a Deus uma séria oração, e Deus lhe envia um anjo lhe dá todas as informações que ele podia suportar naquela hora. E alguns anos mais tarde, ele precisa de mais. Ele luta com os mesmos assuntos, ele sente que não é suficiente. Nós vivemos no final dos tempos. Será que nós temos o suficiente para nos suster? E olha só o que Deus faz: Ele não manda um anjo. O que que acontece? O próprio Cristo! O próprio Cristo! Uau! Esta é a mesma visão que nós encontramos no Evangelho de. Não, não no Evangelho, mas no Escrito de João, no Apocalipse. O mesmo processo, a mesma luta com Deus. Ali estava ele sentado na Ilha de Pátimos, exílio, lutando com Deus. E o encontrou. E Deus o chama de o amado. Daniel também era o amado. Os seus olhos como fogo, e seus braços e seus pés como cor de bronze polido, e a voz das suas palavras era como a voz de uma multidão. Se você quer ter uma experiência com Deus, não desista depois de ter uma experiência com anjos. Esta descrição é semelhante àquela dada por João quando Cristo foi revelado a ele na ilha de Patmos. As grandes verdades reveladas pelo Redentor do mundo são para aqueles que procuram a verdade como a tesouros escondidos. Nós deveríamos ser o povo do livro, não o povo de liturgias, não o povo de orações contemplativas e todo tipo de coisas irrelevantes. Não há salvação por contorção. Daniel era um homem idoso, sua vida tinha sido passada no meio das fascinações de uma corte pagã, sua mente havia lidado com os negócios de um grande império. Todavia, ele se volta de tudo isto para afligir seu coração diante de Deus e buscar um conhecimento dos propósitos do Altíssimo. Em resposta às suas súplicas, foi comunicada a luz das cortes celestiais aos que haveriam de viver nos últimos dias. Despretensioso. Não somente para Daniel, um homem e uma luz é dada até os últimos dias. Com que zelo, pois, deveríamos nós buscar a Deus para que Ele nos abra o um entendimento a fim de compreender as verdades trazidas do céu para nós? Nós precisamos de uma mudança de coração. Verdadeira santificação é o que a nossa igreja precisa. E verdadeira santificação é o que nós precisamos também como indivíduos. Daniel foi um devoto servo do Altíssimo. Sua longa vida foi repleta de nobres feitos de serviço para o seu mestre. Sua pureza de caráter e inabalável fidelidade são igualadas unicamente por sua humildade de coração e contrição diante de Deus. Repetimos, a vida de Daniel é uma inspirada ilustração da verdadeira santificação. Passemos para João. Lições da vida de João. O caráter de João. O apóstolo João distinguiu-se entre seus irmãos como o discípulo a quem Jesus amava. Agora, temos que ter cuidado. Jesus não tem favoritinhos, ele ama a todos. Conquanto não fosse tímido, fraco ou de caráter vacilante, ele possuía uma disposição amável e um coração ardente e afetuoso. Ele pareceu ter gozado, num sentido preeminente, a amizade de Cristo e recebido muitas provas da confiança e amor do Salvador. Ele se apegou a Cristo como a videira se apega às suntuosas colunas. Por amor de seu mestre enfrentou os perigos da sala do julgamento e demorou-se junto da cruz. E ante as novas de que Cristo havia ressurgido, correu ao sepulcro, sobrepujando em seu zelo mesmo o impetuoso Pedro. O amor de João por seu mestre não era uma simples amizade humana, mas sim o amor de um pecador arrependido que reconhecia haver sido redimido pelo precioso sangue de Cristo. Portanto, este é o primeiro passo na santificação. Eu não sou o bonzão afinal. Sua religião era de caráter prático. Razoava que o amor a Deus se manifestaria no amor a seus filhos. Podia ser ouvido dizendo repetidas vezes: "Amados, se Deus assim nos amou, também nós devemos amar uns aos outros." Por isso, eu tenho nessa série toda uma palestra com o tema do amor fraternal. E não é fácil, nós já dissemos que é fácil amar a verdade. O difícil mesmo é amar os irmãos. Nós temos que ser novas criaturas por meio da graça. Lições de contável valor para a igreja cristã foram dadas por meio de João. João tinha, por natureza, sérios. Defeitos de caráter. Esse é um grande exemplo para nós, para a igreja. A nossa igreja tem grandes defeitos de caráter e os indivíduos na igreja têm grandes defeitos de caráter. Era orgulhoso, ambicioso e pronto para ressentir-se pelo escárnio e ofensa. A profundidade e o fervor da afeição de João por seu Senhor não eram a causa do amor de Cristo por ele, mas o efeito desse amor. Gostei disso. João desejava tornar-se semelhante a Jesus. E sob a transformadora influência de seu poder, tornou-se manso e humilde de coração. O eu foi escondido em Jesus. Este é um fruto que nós devemos buscar. Não é o que se torna barulhento, fica pressionando. É o que se torna manso e humilde, que tem aprendido como é Jesus. Estava intimamente unido à videira viva e assim se tornou participante da natureza divina. Tal será sempre o resultado da comunhão com Cristo. Isto é verdadeira santificação. Pode haver notáveis defeitos de caráter de um indivíduo. Contudo, quando ele se torna um verdadeiro discípulo de Cristo, o poder da graça divina faz dele uma nova criatura. O amor de Cristo o transforma e santifica. Esse é o X da questão. É Cristo que opera a transformação. Mas quando as pessoas professam ser cristãs e sua religião não faz que sejam melhores homens e mulheres, em todas as relações da vida, Representações vivas de Cristo no temperamento e no caráter não são dele. Uau! Uau! Portanto, nós precisamos, de fato, mudar. É fácil, como eu já mencionei, mudar o comportamento, mas não é tão fácil mudar o coração. De fato, nós somos incapazes de fazê-lo. Somente Cristo. Pode nos transformar e mudar o nosso coração. Agora passemos para algumas lições sobre edificação do caráter. João empenhou-se numa disputa com vários de seus irmãos sobre qual deles seria considerado o maior. Quem que é o melhor pianista da igreja? Quem que é melhor do que o outro? Quem que é isso? Quem quer aquilo? Quem que é o melhor evangelista? O maior pregador? O melhor, seja lá o que for na igreja. Eles não queriam que Jesus ouvisse isso, mas Jesus lia lhes o coração e aproveitou a oportunidade para dar-lhes uma lição. E assentando-se, chamou os doze e disse: se alguém quiser ser o primeiro, será o último de todos e o servo de todos. Simplesmente inverte os valores. Você sabe que Satanás é sempre o mestre das inversões de valores. Ele sempre inverte o evangelho de ponta-cabeça. E ele tem tentado virar isso aqui de ponta-cabeça também. Não faz sentido ter um pregador herói, ter um pianista herói, uma cantora preferida, um evangelista. Somente há um herói na igreja. E isso é Jesus. Não há outro herói. Aqueles que possuem o Espírito de Cristo não terão nenhuma ambição de ocupar uma posição sobre seus irmãos. Uau! Nós vemos tantos que querem estar sobre seus irmãos e dominar sobre eles. Isto não é compatível com Cristo. E para ensinar essa lição, o que, que ele fez? Ele pegou uma criança, colocou-a no meio. E tomando-a nos seus braços, disse: Qualquer que receba um desses meninos em meu nome, a mim me recebe. E qualquer que a mim me receber, recebe não a mim, mas o que me enviou. Aqui você tem todo o poder da divindade à sua disposição. Em outra ocasião, seu irmão Tiago e ele viram um homem expulsando demônios em nome de Jesus e porque esse não se unira imediatamente a seu grupo, decidiram que não tinha nenhum direito de fazer esse trabalho e, consequentemente, proibiram-no. E nós temos a mesma situação em nossa igreja hoje. Nós vemos pessoas pregando a mensagem e dizemos a gente não tem nada a ver com eles, eles não fazem parte de nós. E, consequentemente, o proíbem. Temos a mesma coisa. Na sinceridade de seu coração, João relatou a circunstância, seu mestre. E Jesus disse: Não lhe proibais, porque ninguém há que faça milagres em meu nome e possa logo falar mal de mim. Porque quem não é contra nós é por nós. Portanto, talvez nós precisamos ser cuidadosos antes de condenar alguém que está pregando. Em nome desta verdade, também. De outra feita. Oh. Tiago e João apresentaram, por intermédio de sua mãe, uma petição rogando que lhe fosse permitido ocuparem as mais elevadas posições de honra no reino de Cristo. Portanto, aqui nós temos pessoas que eram qualquer coisa menos santificadas. Mas olha só como eles terminaram. O Salvador respondeu: Não sabeis o que pedis. Quão pouco muitos de nós compreendemos da verdadeira importância de nossas orações. Jesus conhecia o infinito sacrifício pelo qual seria adquirida aquela glória, quando, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta. Moisés disse: Me apague, risque-me do livro, perdoa-os. E deixe-os viver. Esses aqui diziam o contrário, eu quero ser o primeiro e o segundo. Esta era a glória que Cristo estava para receber, e que esses dois discípulos pediram lhe fosse permitido partilhar. Jesus lhes perguntou: Será que vocês podem beber do copo? Que eu bebo e ser batizados com o batismo, com que eu sou batizado? E eles lhe disseram: sim, podemos. Ele disse, está bem. Eles não sabiam o que estavam dizendo. Jesus, porém, disse-lhes, em verdade, sereis batizados. Com o batismo com que eu sou batizado, somente um dos discípulos morreu uma morte natural. E este era João. Todos os outros morreram mártires. E João foi jogado num caldeirão de óleo fervendo. Mas o assentar-se à minha direita ou à minha esquerda não me pertence a mim, concedê-lo. Mas isso é para aqueles a quem está reservado. Jesus compreendeu os motivos que incitaram aquele pedido e assim reprovou o orgulho e a ambição dos dois discípulos. E esse é um dos grandes problemas em nossa igreja. A nossa igreja precisa de verdadeira santificação. Sabes que os que julgam ser príncipes das gentes delas se assenhoreiam. Os seus grandes usam de autoridade sobre elas. Mas entre vós não será assim. Antes, qualquer que entre vós quiser ser grande, será o vosso serviçal. E qualquer que dentre vós quiser ser o primeiro, será servo de todos. Porque o Filho do Homem também não veio para ser servido, mas para servir e dar a vida em resgate de muitos. Não mais controlar um ao outro. Depois tem essa história de Jesus indo para a aldeia samaritana e eles não aceitaram Jesus, disseram, vai embora, a gente não quer você aqui. Foo! Ficaram indignados, os discípulos. Jesus nunca obriga alguém a aceitá-lo. E os samaritanos perderam aquela bênção. Mas os discípulos falaram: Senhor, queres que façamos descer fogo do céu para que os consuma? Mas quão frequentemente nós que professamos ser seguidores de Cristo somos culpados de semelhante negligência? Quantas vezes dizemos: Senhor, não precisamos de ti agora. Mas especialmente os dois, Tiago e João, ficaram irritados e disseram, Senhor, queres que digamos que desça fogo do céu e os consuma, como Elias também fez, referindo-se à destruição dos capitães sírios e suas companhias, que foram enviados para prender o profeta Elias. Mas Jesus disse, vós não sabeis de que espírito sois. Porque o Filho do Homem não veio para destruir as almas dos homens, mas para salvá-las. João e seus condiscípulos estavam numa escola, da qual Cristo era o professor. João tesourava cada lição e constantemente procurava conduzir sua vida em harmonia com o padrão divino. Essas lições estão dirigidas a nós como indivíduos, e irmãos de igreja, tão bem como os primeiros discípulos de Cristo. Portanto, nós precisamos estudar a vida dessas pessoas e observar como elas foram transformadas. De pessoas bombásticas, queriam condenar, punir, e ao mesmo tempo querendo ser elevadas a posições de autoridade. Então nós comparamos João e Judas. João era uma ilustração viva da santificação do filho do trovão para esse manso e humilde. Por outro lado, Judas tinha uma forma de piedade, mas seu caráter era mais satânico do que divino. Ele professava ser discípulo de Cristo, mas negava-o em palavras e obras. Judas tinha as mesmas oportunidades, as mesmas preciosas oportunidades que João. Hum para estudar e imitar o um modelo. Ele escutava as lições de Cristo e seu caráter podia ser transformado pela graça divina. Porém, enquanto João lutava arduosamente contra as suas próprias faltas, o que, que ele estava fazendo? Perceba bem. Ele estava lutando contra as suas próprias faltas. E procurava semelhar-se a Cristo, Judas violava sua consciência, rendia-se à tentação e fortalecia em si hábitos de desonestidade que transformariam na imagem de Satanás. Nós temos a escolha, ou um ou outro. Portanto, esses dois discípulos representam o mundo cristão. Todos professam ser seguidores de Cristo. Porém, enquanto uma classe anda em humildade e mansidão aprendendo de Jesus, a outra mostra que eles não são obradores da palavra, mas unicamente ouvintes. Uma classe é santificada pela verdade, a outra nada conhece do poder transformador da graça divina. A primeira é daqueles que diariamente estão morrendo para o eu e vencendo o pecado. A última é daqueles que estão condescendendo com a vontade carnal e se tornando servos de Satanás. Duas classes. Morrer para o eu ou deixar que Satanás te engula. O Ministério de João. Pela comunhão com Cristo, o grande ensinador obteve a mais elevada educação que o homem mortal pode receber. Nós podemos recebê-la também? Nós temos a palavra, nós temos o espírito de profecia. Nós temos que voltar a nos sintonizar com a vontade de Deus em nossas vidas. A simplicidade de suas palavras, o sublime poder das verdades por ele anunciadas, e o fervor espiritual que caracterizavam seus ensinos davam-lhe acesso a todas as classes. Aqui estava um homem, ele também era um humilde pescador, mas Deus o colocou nas cortes com as pessoas mais elevadas do mundo. A sabedoria com a qual ele falava fazia que suas palavras caíssem como orvalho, abrandando e subjugando a alma. Foi ameaçada de prisão e morte, mas não se deixou intimidar. Colocar o seu rosto como um seixo. Faça o que é correto e deixe as consequências com Deus. Eu tenho uma outra política em minha vida, que diz: se eu colocar um pé em frente do outro, mais cedo ou mais tarde eu vou chegar lá. O tema favorito de João? Bem, nós sabemos. O tema favorito de João era o infinito amor de Cristo. Ele cria em Deus como uma criança cria um Pai bondoso e eterno, compreendia o caráter e obra de Jesus. E quando via seus irmãos judeus caminhando às palpas delas, sem nenhum raio do sol da justiça para desiluminar o caminho, ansiava por lhes apresentar a Cristo, a luz do mundo. O fiel apóstolo via que a cegueira deles, o orgulho, a superstição e a ignorância contra as escrituras estavam lhe pondo a vida em grilhões. Mas João continuava a apresentar a Cristo como o único meio de salvação. Não desista, simplesmente continue. Você vai ter oposição. Eu trabalhei por anos com todos esses ateus ao meu redor, todas as pessoas professando a evolução. Simplesmente continua, vai em frente. E um deles chegou ao meu escritório e secretamente confessou que ele via a mão do Criador na biologia no mundo científico, secretamente. Eu tive palestrantes, professores, curadores vindo a mim secretamente. Alguns deles dizendo: O que você disse está correto, eu creio, mas eu não vou te apoiar publicamente. Fascinante! Se entristeceu por erros perniciosos. A mesma coisa tem que acontecer em nosso caso. Nós temos erros perniciosos em nosso meio. Encheu-se de tristeza ao perceber que erros perniciosos se introduziam na igreja. E conosco tem que -se ser a mesma coisa. Temos que entristecer-nos. Alguns dos que aceitaram a Cristo professavam que seu amor os desobrigava da obediência à lei de Deus. Nova teologia. Por outro lado, muitos assinavam que a letra da lei deveria ser observada. Então, o que, é que nós temos aqui? Como também todos os costumes e cerimônias judaicas. Que isso era suficiente para a salvação. Nós temos a mesma coisa na igreja hoje. Nós temos os liberais e nós temos os perfeccionistas. E se você prega a verdade, e se você prega uma mensagem direta, você é colocado automaticamente numa gaveta. Não que você necessariamente caiba na gaveta, mas porque é conveniente arquivar as pessoas assim. Se você. Enumera eventos atuais e profecia, tem outra gaveta para você. Você é chamado de conspiracionista etiquetado. E você já era. Não, não, não. Estudem as Escrituras, estudem as profecias. Portanto, nós temos as duas facções na igreja. E isso era suficiente para a salvação, se você fazia tudo o que estava correto, e se você alcançava o ponto da perfeição. Sustentavam que Cristo fora um bom homem, tanto como os apóstolos, mas negavam sua divindade, e hoje muitos fazem a mesma coisa. João viu os perigos a que seria exposta a igreja, e seus membros recebessem essas ideias de modo que as enfrentou com presteza e decisão. Nós temos que fazer a mesma coisa, escreveu a uma grande auxiliadora do Evangelho, uma senhora de boa reputação e extensa influência. Muitos enganadores entraram no mundo, os quais não confessam que Jesus Cristo veio em carne. Temos pessoas na nossa igreja hoje que dizem: Mas o catolicismo romano não ensina isso. O catolicismo romano ensina que Jesus veio na carne. Eles não ensinam isso. Não, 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 não. Eles o têm de uma forma tão exaltada. Acima da humanidade, que ele não desceu todos os degraus, ele não desceu até o fim, ele tinha um corpo quase que esotérico, e porque ele não veio todo o caminho até o nosso nível, Maria teve que ser exaltada para alcançá-lo nesse nível superior, e ela se tornou imaculada. Agora, é claro, se ela é imaculada. Então, ela é imaculada sem um sacrifício de sangue. Portanto, é salva por suas obras. E Jesus não desce todos os degraus para encontrar-se com o um homem, onde ele se encontra. Então, você tem uma crise. Portanto, no catolicismo romano, você precisa de um sacerdócio. E você precisa de intercessores em termos de santos e Mariologia, etc. Para estender esta ponte. Mas a escada chegou até aqui embaixo, tocou a terra, segundo a Bíblia. E nós temos acesso ao trono de Deus em Cristo. Portanto, o catolicismo ensina que Jesus não veio em carne. Esse tal é um ganador e o anticristo. Olhai por vós mesmos, para que não percamos o que temos ganho. Antes recebemos o inteiro galadrão. Todo aquele que prevarica e não persevera na doutrina de Cristo não tem a Deus. Se há algum outro caminho pelo qual possamos ser salvos, seja por formação espiritual, ou seja o que for, oração contemplativa. Bem, não é isso que Cristo ensinava. E quem persevera na doutrina de Cristo, esse tem tanto ao Pai como ao Filho. Se alguém vem ter convosco e não traz essa doutrina, não recebais em casa. Nem tão pouco saudez, porque quem o saúda tem parte nas suas más obras. Nós temos que repreender isso na igreja, tanto da esquerda como da direita. João não prosseguiu em seu trabalho sem grandes embaraços. Satanás não estava ocioso. Instigou homens maus para abreviarem a vida útil desse homem de Deus, mas santos anjos o protegeram de seus assaltos. Não precisava ficar como uma fiel testemunha de Cristo. A igreja, em seu perigo, necessitava de seu testemunho. Portanto, nós temos representação maliciosa e falsidade. Os emissários de Satanás procuraram despertar a oposição contra João e a doutrina de Cristo. A mesma coisa vai acontecer hoje. João enfrentou esses erros com inflexibilidade. A mesma coisa tem que acontecer hoje. Presentemente há semelhantes aos que ameaçavam a prosperidade da igreja primitiva. Os ensinos do apóstolo sobre esses pontos deveriam ser cuidadosamente atendidos: deveis ter caridade, deveis ter amor. É o clamor que se pode ouvir em toda parte, especialmente daqueles que professam a santificação. Mas a caridade é demasiado pura para cobrir um pecado não confessado. Os ensinos de João são importantes para aqueles que vivem entre os perigos dos últimos dias. Ele estivera intimamente ligado a Cristo. Nós estamos nos mexendo em direção a uma religião baseada nas necessidades? Será que nós temos isso na igreja? Sim, é a teologia de Rick Warren. Está em todo lugar. Não que nós não devemos suprir as necessidades das pessoas. Isto é cristianismo, mas não é o caminho para a salvação. Isso aí seria salvação por obras. Não pode haver transigência com o pecado. João desfrutou a bênção da verdadeira santificação. Notai, o apóstolo não proclama ser inocente. Notai isto com cuidado. Está em busca de perfeição, andando à luz da presença de Deus. Aquele que diz, Eu conheço e não guardo os seus mandamentos, é mentiroso e nele não está a verdade. Portanto, ele não diz ser perfeito, mas ele não nega a obediência. E hoje, se você diz que a perfeição só se atinge em Cristo, então automaticamente você é colocado numa gaveta da não-obediência. Se você admite obediência a Cristo, então te colocam automaticamente na gaveta do legalismo. Tem alguma coisa errada aí. Certamente tem que haver um casamento desses conceitos. Com quanto tenhamos de amar as pessoas porque em Cristo morreu e trabalhou por sua salvação, não devemos condescender com o pecado. Temos que chamar o pecado pelo seu próprio nome. Há pessoas na igreja que dizem que não conseguimos guardar os mandamentos. E aí tem toda uma série de teorias que desenvolvemos para fazer frente à posição de razões por que nós não podemos guardar os mandamentos. A humildade de João. Ao discípulo amado foram dados tão exaltados privilégios como raramente se tem concedido aos mortais. Contudo, tanto se havia ele tornado semelhante ao caráter de Cristo que o orgulho não encontrava lugar em seu coração. Sua humildade não consistia em mera profissão, era uma graça que o vestia tão naturalmente quanto uma veste. Ele sempre procurava ocultar seus próprios atos de justiça. Fuh, são grandes lições. E evitar tudo que pudesse parecer atrair a atenção. Para si mesmo. Em seu evangelho, João menciona o discípulo a quem Jesus amava, mas oculta o fato de que esse assim honrado era ele. Paulo fazia a mesma coisa. Ele disse: Conheci um homem, falando sobre como ele recebeu uma visão, mas ele não fala que era ele mesmo. Tinha em alto grau o senso do amor que deveria existir entre os irmãos naturais e a Irmandade Cristã. Portanto, essas são as lições de santificação. E não se engane: se você crê em santificação por Cristo e por Cristo somente, isso não exclui a obediência ou desobediência. Não há santificação sem obediência. Eu tenho encontrado muitos que alegavam viver sem pecado. Eu também os tenho encontrado. Nós os temos por toda a Igreja. E muitos se exaltam como aperfeiçoadores dos santos. E esse é esse o seu evangelismo. Eles próprios alegam que essa é a vocação para a qual foram chamados: santificar os santos e dizer-lhes o que devem fazer para serem santificados. Mas, quando provados pela palavra de Deus, mostraram-se ser transgressores declarados de sua santa lei. As mais claras evidências da perpetuidade e força de obrigatoriedade do quarto mandamento falharam quanto a despertar a consciência. Então ela fala sobre essas coisas. Agora, eu estou caminhando sobre ovos e eu tenho que ser muito cuidadoso, porque eu quero fazer justiça a todos os lados. Ao que eu chamo de a dicotomia da verdade. E uma dicotomia é algo que somente pode ser reconciliado em Cristo. Por exemplo, Mateus 5, 48. Sede vós perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Esse é um lado da verdade. E depois, 1 João 1, 8 a 10. Se dissermos que não temos pecado, enganamos a nós mesmos e não há verdade é em nós. Se confessamos nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Se dissermos que não pecamos, fazemos lo mentiroso e a sua palavra não está em nós. Aqui está o outro lado da história. Portanto, ser perfeito assim como perfeito é vosso Pai. E se dissermos que não temos pecados, somos mentirosos e não há verdade em nós. Esses dois conceitos estão diametralmente opostos um ao outro. A única forma como eles podem ser reconciliados é em Cristo. Porque somente em Cristo é que somos perfeitos, assim como nosso Pai que está no céu, é perfeito. Então, algumas pessoas vão dizer: você está dizendo que nós não podemos obedecer aos mandamentos e nós somos pecadores e tal? Não, não é isso que eu estou dizendo. Então, João diz: se me amais, guardarei os meus mandamentos. E meus mandamentos não são pesados. Portanto, tem que ser possível ser obediente. Mas é importante compreender esse conceito, porque esse ponto é um dos pontos que causa mais divisão na igreja. E tem que ser tematizado a certa altura. Nós lemos no Espírito de profecia, ser de cuidadosos, excessivamente cuidadosos, em como discorrer sobre a natureza humana de Cristo. Não o apresenteis diante das pessoas como um homem com propensões ao pecado. Ele é o segundo Adão. O primeiro Adão foi criado puro e perfeito. Não havia nele mancha de pecado. Foi feito a imagem de Deus. Ele poderia cair e, de fato, caiu através da transgressão. Por causa do pecado, sua posteridade nasceu com propensões inerentes à desobediência. Portanto, nós temos que deixar isso claro. Agora, eu não vou fazer uma palestra sobre a natureza humana de Cristo. Que outros o façam, mas eu não o farei. O Espírito de Profecia nos aconselha a não pisar nesse terreno. Ninguém, ninguém pode plenamente compreender a natureza da divindade, a natureza da encarnação, e menos ainda, fazer do nosso entendimento a norma, o padrão, a qual todos têm que se ajustar. E causa divisão na igreja porque os que o veem de uma forma estão de um lado da cerca, os outros que o veem de outra forma estão do outro lado da cerca. Então um evangelista se levanta e diz: eu tomo esse partido. E ele assim perdeu toda a outra metade da igreja. Então outro se levanta e diz: eu tomo esse partido. E assim para sempre inimigos serão. Portanto eu não vou aqui. Dizer qual é a minha posição. Será que eu tenho uma posição? Sim, eu tenho uma posição. Porventura, é necessário que eu a publique? Não, não é necessário. Porque eu sinto que a justiça de Cristo é suficiente para cobrir o pecado. Mas é explicar exatamente como essa justiça funciona dentro da divindade e como é que transforma. E como é que funciona a meu favor? É algo que a minha cabecinha oca não consegue compreender. Sede cuidadosos, excessivamente cuidadosos, em como discorrer sobre a natureza humana de Cristo. Não o apresenteis diante das pessoas como um homem com propensões ao pecado. Ele não tinha propensões para o pecado. Mas eu tenho propensões a pecar. Por causa do pecado, sua posteridade, a posteridade de Adão, nasceu com propensões inerentes à desobediência. Portanto, sem Cristo, eu não posso fazer nada. Não posso fazer nada. Continuemos. Evite toda discussão a respeito da humanidade de Cristo que dê lugar a mal entendidos. Se eu assumo uma posição em particular e digo assim é, amém, e todos têm que crer na minha posição, eu possivelmente esteja à beira do abismo da presunção. Porque quem pode compreender a verdade em sua plenitude? E quem que não vai mal entender, mal construir, mal aplicar o que eu direi? A verdade anda perto do caminho da presunção. Essas são palavras muito bem escolhidas. Ao tratar sobre a natureza humana de Cristo, você precisa cuidar ao extremo toda a afirmação, impedindo que suas palavras signifiquem mais do que devem. E assim você perca ou obscureça a clara percepção de sua humanidade combinada com a divindade. Eu decidi, em meu próprio pensamento e para minha própria vida, há somente um verso que satisfaz esta questão. E este verso é: importa que eu diminua e que ele cresça. Este é o único verso que faz algum sentido em se tratando desta relação. E se de alguma forma, eu transgrido o princípio deste versículo. É bem possível que eu acabe no caminho da presunção. A verdade anda perto no caminho da presunção. A encarnação de Cristo foi e sempre será um mistério. O que foi revelado é para nós e nossos filhos, mas que todo ser humano seja advertido contra a ideia de considerar Cristo totalmente humano como qualquer um de nós, pois não pode ser. Não é necessário que saibamos o exato momento quando a humanidade se uniu à divindade. Devemos firmar nossos pés sobre a rocha, Jesus Cristo, como Deus revelado na humanidade. Portanto, eu não estou tomando nenhum partido, nenhum lado do grande abismo em nossa igreja, mas eu lhe digo que, na minha mente, o versículo bíblico-chave é importa que eu diminua e ele cresça. A unidade é a força da igreja. Se nós não fizéssemos esses pontos em particular de doutrina, pontos de tanto peso, onde cada um que não concorde particularmente em cada ponto, a minha compreensão da doutrina, o dele ou dela, sobre a encarnação ou qualquer outro ponto, for condenado a se perder para sempre, se não tivéssemos isso, teríamos menos briga, dissensão na igreja. Satanás deseja ver a falta de harmonia entre os membros da igreja e de Deus. É o que ele quer. Satanás sabe disso. Deve ser dada maior atenção à questão da união. Este é um apelo estranho vindo de mim. Que não façamos nenhum ponto de doutrina que é tão complexo que nenhuma mente finita o pode abraçar. Um ponto que cause divisão em nossa igreja. Temos sido ensinada por Deus quanto a não devermos demorar nas desinteligências que enfraquecem a igreja. Temos que nos afastar disso. Nós precisamos nos contentar com aquilo que foi revelado ao homem. Os intrincados detalhes da encarnação não foram revelados a nós. Não importa qual seja a nossa percepção e nossa compreensão sobre o assunto. Mas algo sim nos foi revelado, que sem ele nada podemos fazer? E também outra coisa foi revelada, que sem santificação não veremos a Deus. Portanto, isso não é um assunto de um lado que diz você não pode guardar os mandamentos e o outro lado diz sim, você pode guardar os mandamentos. Ou um pacote onde você tem que entender completamente as intricações da humanidade de Cristo para que você possa tomar um lado ou outro. Eu não penso que estamos chamados para isso. Ele prescreve um remédio para a contenda, santificando o seu santo sábado. Em outras palavras, guardando a lei é isso que nós temos que fazer. Foi isso que João ensinou. Por que é que tanto se dizem santos e sem pecado? É porque estão muito longe de Cristo. Essa é uma declaração muito séria. Os que têm um vislumbre da beleza e do elevado caráter de Jesus Cristo, o qual é santo e sublime e cujo séquito enche o templo, jamais dirão isso. Mas apesar disso, temos tantos que dizem que se nós não atingirmos esse patamar. Cristo não pode voltar. Cristo não pode voltar. Porventura está nossa geração exaltada acima das outras gerações precedentes? Será que temos que ficar de pé sobre as cinzas e alcançar o que ninguém conseguiu atingir até hoje? Desejo dizer a todos aqueles a quem foi revelada a glória de Deus: nunca tereis a menor propensão para afirmar: sou santo. Estou santificado. Que Deus o escreva em seu livro, se Ele o quiser. Mas você nunca deve pronunciar essas palavras. Não é o nosso dever. Não é nosso dever na Igreja de pretender ser os aperfeiçoadores dos santos. É nosso dever pregar a verdade. É nosso dever reprovar o erro e falsidade na igreja. É nosso dever pregar as três mensagens angélicas. É nosso dever apontar a rocha de nossa salvação. Ele conquistou Satanás em seu longo jejum no deserto e, quando este se apresentou a Jesus como um anjo de luz, oferecendo o domínio do mundo em troca de sua adoração, ele fez sacrifícios que nunca. Serão requeridos do homem. A próxima sentença provavelmente vai enlouquecer muitas pessoas em nossa igreja. Mas não fui eu que a escrevi. Vem do espírito de profecia. Como o homem nunca pode alcançar em seu exaltado caráter. Será que isso quer dizer que eu devo desistir de tentar fazer o que é certo? Não. Só quer dizer que Deus é tão exaltado e tão mais alto do que eu, que a única coisa que eu posso dizer é que o Senhor me ajude. É isso que significa. Não podemos dizer sou sem pecado até que seja transformado este corpo abatido para ser igual ao corpo da Sua glória. Mensagens escolhidas, Volume 3. Que Deus o escreva em seu livro. Se Deus me cobrir com a sua justiça, e se eu me apegar à justiça de Cristo, dizendo: Não te deixarei ir a não ser que me abençoes. Então, que ele o escreva. Mas se eu me olhar no espelho, tudo que eu vejo é essa pessoa miserável. Ok. Quer isso dizer que não devemos lutar para alcançar a perfeição? Por não poder alcançar o seu exaltado caráter? Ele obedeceu cada Jota e cada tio da lei para testificar aos mundos não caídos, perante os santos anjos, perante o mundo caído, que os que creem nele, que aceitam ele como o sacrifício pelo pecado, que confiam nele como seu salvador pessoal, serão beneficiados com sua justiça. E se tornarão participantes da sua natureza divina. Ele testifica que, pela sua justiça imputada, a alma crente obedecerá os mandamentos de Deus. Portanto, nós podemos obedecer os mandamentos de Deus. Mas como? Em Cristo. Contudo, ao lermos isso, não podemos nos esquecer que se apropriar da justiça de Cristo não nos eleva ao nível de Cristo. Quer que eu leio de novo? Se apropriar da justiça de Cristo, quer dizer, reclamando para mim mesmo não me eleva ao nível de Cristo. Não pode. O que dá a bênção, diz a Bíblia, é maior do que aquele que recebe a bênção. Nem rebaixa Cristo a nosso patamar. O movimento da nova era se exalta ao nível de Deus o perfeccionismo traz o perigo de do oposto de trazer a Cristo e de rebaixá-lo até eu me igualar a ele os dois são perigosos são os dois lados da mesma moeda. Todos os que querem possuir um caráter cristão perfeito têm que carregar o jugo de Cristo. Se desejam se assentar em lugares celestiais em Cristo Jesus, devem aprender dele enquanto estão aqui na Terra. A estes, Cristo diz: lutai por entrar pela porta estreita, porque eu vos digo que muitos procurarão entrar e não poderão. Larga aí a porta. Nós conhecemos essa história. Somente porque pregamos Cristo, justiça nossa, não quer dizer que excluímos a obediência. Por meio do seu Filho, Deus revelou a excelência a que o homem é capaz de atingir. Santificação? Que honra nos confere Ele ao animar-nos a ser santos em nossa esfera? Como o Pai o é em sua esfera? Eu penso que isso é provavelmente o mais importante em termos desse debate, de tudo que eu já li no Espírito e profecia. Nossa esfera e a esfera do Pai. Devemos esforçar-nos por ser perfeitos em nossa esfera, como o Pai o é em sua esfera. Os membros da igreja não devem, por mais tempo, permanecer despreocupados no tocante à formação de um caráter reto. Colocando-se sob a influência modeladora do Espírito Santo, devem formar caráter que seja um reflexo do divino. Eu não posso me tornar como Deus. E eu sempre tenho que me apropriar da justiça de Cristo. E em minha esfera, eu devo lutar por fazer o que é certo. E se alguma coisa errada na minha vida, eu devo abandoná-la. Eu devo pedir que Deus por seu Espírito Santo limpe o templo da alma. Se eu tenho maus pensamentos na minha mente indo numa certa direção, eu tenho que pedir a Deus, Senhor, me ajude a treinar a mente a não mais pensar assim. E Ele pode limpar o templo da alma. Portanto, eu pergunto: é nosso dever evangelizar membros de igreja com respeito à perfeição que tem que atingir para satisfazer a norma? E eu vou mais longe: com respeito à perfeição que temos que atingir para que Cristo possa regressar, será que é o nosso dever evangelizar os membros da igreja? O óleo é a justiça de Cristo. Representa o caráter. E o caráter é intransferível. Cada um deve adquirir para si mesmo um caráter purificado de toda a mancha do pecado. É um trabalho muito pessoal. Agora, eu não quero que eu seja mal entendido. Não há nada de errado em eu abordar um irmão ou uma irmã. E ajudá-los no processo. A Bíblia diz: confessai vossas faltas uns aos outros. Orai uns pelos outros. Ajudai uns aos outros. Suportai, seja um suporte ao vosso irmão. Se alguém está lutando com alguma coisa, diga-lhe palavras amorosas. Ajude-lhe. Se alguém está lutando com o um regime alimentar, não o condene. Eleve-o. Ajude-o a se levantar. Ajude. Agora, preste atenção nesta citação. Vem de mensagem escolhido, volume 1, 177. Não vos é essencial saber e dizer a outros todos os porquês e os paraquês, quanto ao que constitui o novo coração, ou quanto à atitude que eles podem e precisam atingir de modo a nunca pecar. Não tentes tal obra a fazer. Uau! Uau! Portanto, eu não sou um aperfeiçoador dos santos. Pregue a verdade, faça o que é correto, seja um exemplo, ore pelos irmãos, ajude a irmã, sustentai uns aos outros em oração, que a lei da bondade esteja sobre os teus lábios. Mas não temos obra a fazer em termos de ser aperfeiçoador dos santos. Não é o nosso trabalho. Portanto, qual que é o nosso dever? Então, qual é o nosso dever como adventista do sétimo dia? A missão do cristão no mundo é revelar o caráter de Cristo representar o Senhor à caída raça humana. Viva essa vida! Seja um exemplo! Não o transforme num ponto doutrinário. Viva a vida! Seja um exemplo! Nossa obra é beneficiar nosso semelhante. Não devemos andar na trilha dos que se opõem à verdade, mas dar a mensagem do terceiro anjo. E a mensagem do terceiro anjo é justificação pela fé em verdade. Esta é a terceira mensagem angélica. Você somente pode guardar os mandamentos de Deus involucrado na justiça de Cristo. Esse anjo que está voando pelo meio do céu, proclamando a nota de advertência, os mandamentos de Deus e o testemunho de Jesus Cristo. Obediência é o presente, para que não aconteça que nos gloriemos. Em sentido especial, foram os adventistas do sétimo dia, postos no mundo como atalais e portadores de luz. A eles foi confiada a última mensagem de advertência ao mundo, a perecer. Sobre eles incide maravilhosa luz, a Palavra de Deus. Confiou-se-lhes uma obra da mais solene importância, a proclamação da primeira, segunda e terceira mensagens angélicas. Agora, note com cuidado, nenhuma obra há de tão grande importância. Não devem eles permitir que nenhuma outra coisa lhes absorva a atenção. É esse o nosso trabalho. É esse o nosso dever. Nós temos as nossas ordens de comando. Nós não precisamos de tanta dissensão na igreja que nos faz em pedaços com respeito à exata compreensão de certo preceito de letra de doutrina. Em assuntos onde as escrituras não são conclusivas. Rogo-vos, porém, irmãos, pelo nome do nosso Senhor Jesus Cristo, que digais todos uma mesma coisa. Nós podemos concordar sobre a justiça de Cristo, não importando a qual facção da Igreja pertençamos. Nós podemos concordar que sem sua justiça não podemos fazer nada. Nós podemos concordar que obediência é um fruto da justiça. Nós concordamos que sem santificação ninguém verá Deus. Isso são tudo pontos bíblicos. E nós devemos concordar que o nosso foco deve ser pregar a mensagem, a última mensagem ao mundo. Então não teríamos estas tensões na igreja sobre quem é o aperfeiçoador dos santos e quem não é. Nós temos amigos na igreja, altos oficiais, que comem carne. São amigos nossos. Eu não os condeno por comerem carne. Não é um teste de irmandade comer carne ou não comer carne. Será que eu concordo com o que estão fazendo? Não, eu não concordo. Será que eu, porventura, vou com eles quando eles vão lá comer carne? Não mas não quer dizer que não posso ter a lei da gentileza nos meus lábios. Não podemos tornar esses assuntos tão proeminentes. E sabe de uma coisa? Se eu tenho esta atitude gentil, mais cedo ou mais tarde, eles começam a fazer perguntas e eventualmente mudam. Vão mudar. Rogo-vos, porém, irmãos, pelo nome do nosso Senhor Jesus Cristo, que digais todos uma mesma coisa e que não haja entre vós dissensões, Antes, sejais unidos em o um mesmo pensamento e em o um mesmo parecer. Que o Senhor ajude a nossa igreja a se focar em sua missão e que possamos encerrar a obra para podermos ir para casa. Amém.